Vamos lavar o carro e a garagem e regar as plantas. Sobrou água até para a câmera que estava no tripé. Molhei tudo. Mas a câmera secou sozinha. Molhei-a por 2 vezes. Lavei até o portão da garagem. Pensei em lavar a Fifi também, mas ela fugiu. Com esse calor, molhar os pés, lavando o carro foi muito bom.
O cansaço foi grande. Meu Deus, mas valeu a pena. Me refresquei e deixei o carro limpinho. Aspirei ele todo por dentro, molhei as plantas aqui do jardim e da garagem e lavei o portão pelo lado de dentro. Faltou o lado de fora. Mas valeu o esforço. Hoje vou passear com o carro limpinho. Boa tarde a todos.